vão ver o meu último videoclipe e se não perceberem inglês, está na altura de começarem a aprender. Ponto 1. Copyright. Yeah. Houve uma altura... em que os copyrights no YouTube estavam a ser mesmo absurdos, tipo, literalmente todos os vídeos estavam lá copyright. Foste a grande ajuda em 2021. Espero que continues em 2022, mas apesar de tudo preciso ouvir o que dizes. Que lindo. Meu querido, se achares que precisas de ajuda, procura ajuda. Já sabes que a minha opinião é a hipnoterapia. Eu em janeiro também vou começar as consultas. Estou à espera de logo, tipo, que seja feito. Só por causa disso aqui ainda não comecei. Está a ser feito. Sinceramente, só há uma única pessoa em Portugal que eu não é medo, que eu não tenho medo de ninguém, que eu estou-me a cagar para tudo e todos. É respeito. E é o Tio Zorlak, mano. Pode vir toda a gente. Podem vir os mestres da comédia, do roast. Mano, os maiores do mundo. Se a única pessoa que eu tenho respeito, barra um bocadinho de cagufo, é do Tio Zorlak, mano. Mais nada. Porque ninguém ganha uma guerra com o Tio Zorlak. E acabou a conversa. Ninguém, mano. Zero. Ora-me tu. Quem realmente acredita. E esta é a minha verdade. Obrigado por tudo. That's it. O meu nome é o Ant e vejo na próxima. Peace. Cold, I'm done. Recomendo sem dúvida, se vocês puderem ir lá comprar o vosso iPhone. Vocês têm iPhones novos, usados, como vocês quiserem, iPads. Vocês pedem a ele e arranjam. Qualquer coisa. Pronto, e está aqui o telemóvel que eu dei à minha mãe, dei-lhe o iPhone 8. A minha mãe está com uma capa beige e eu aproveitei e trouxe lá também uma cor de rosita. Portanto, se vocês precisarem de alguma coisa... Olá, eu sou a Marta. Está tudo bem com vocês? Comigo está. Caputa. Diogo Dias, estou banido. Ok. Porque fala baixinho assim, porque tenho uma doença. Olá, Walter. Olá, Nutella. Ai, já tinha visto, desculpa. Eu. Cenário todo natalício, bom dia. Ó tempo. Eu fiz a árvore aqui no... É o Antânamo, obviamente, sim, essa foi fácil. Descabida, mas fácil, não é para você. A prisão do Ant. Não, mas a malta tem de compreender. Agora, não sei se faz sentido o Ant dizer que os vídeos que fazia eram grátis, não é? Se as pessoas depois eram roubadas por aplicações, acabavam por sair caros. Mas não foi apenas o facto de se ter cansado de casinos online, quem nunca, não é? Às tantas, sempre o blackjack a toda a hora, acaba por fartar, que levou o Ant a querer deixar de ser youtuber. Houve uma razão ainda mais forte.